daddysqr.com. Fabiano, thank you so much for joining us today. How are you doing? I'm fine, thank you. I would like to start with a message that we got to our email earlier this week, and I'm going to read it to you. It's from a guy in Brazil. He says, "Since I was 21 years old, I always dreamed of getting married, having a partner, and starting a family. Unfortunately, here in Brazil, gay men don't like this idea. They prefer a life without commitments to anyone and much less children. Today, at 46, I feel more and more lonely. The people I met when I talked about marriage and children called me a fancy fool. And with that, they left. Today, my fear is to be alone for the rest of my life." Oi. Yes. Desde que eu tinha 21 anos, eu sempre sonhei de me casar com alguém, ter um parceiro e começar uma família como a sua. Mas aqui no Brasil, os homens homossexuais, eles não gostam dessa ideia. Eles preferem uma vida sem... commitments, como que eu diria? Commitments. Sem obrigações... para ninguém, muito menos com crianças. Hoje, eu tenho 46 anos e eu me sinto bem sozinho. Todas as pessoas que eu já conheci, que falaram de casamento e de crianças, me disseram que eu estava doido e me deixaram. Hoje, o que eu tenho mais medo é de ficar sozinho o resto da minha vida. Bom, no Brasil nós temos uma Constituição Federal que determina que um dos princípios que rege, um dos fundamentos da República Federativa do Brasil é promover o bem-estar de todos e abolir toda e qualquer forma de discriminação. Mas, infelizmente, esse fundamento expresso na Constituição desde 1988 está longe de ser uma realidade. Infelizmente, ainda o Brasil é um país preconceituoso, sexista, homofóbico, racista e misógino. É muito difícil você viver num país onde existe esse preconceito, mas o pior preconceito é aquele que ocorre dentro da sua família. Então, quando você faz parte da população LGBTQIA+, mas você tem, por exemplo, uma autonomia financeira, ou você tem um status político ou de posição, essa, entre aspas, aceitação, ela vem com maior facilidade. Mas nós sabemos que nós não precisamos de aceitação de ninguém. O que nós precisamos é de respeito, pois o respeito independe da orientação sexual de qualquer pessoa. Fabiano, if you could, you know, we just heard an email and your response about what society has been like and is like in Brazil. But we're very interested to hear what your life experience has been. You know, when did you come out? What is your family situation? So that we can get to know you a little bit. Bom, eu nasci no interior de um estado. Uhum. O meu estado é um estado conservador. Uhum. E minha família é uma família de católica. Uhum. Então, eu sempre ficava buscando uma aceitação, porque há uma cobrança muito forte. Para hoje, o gay, numa faixa etária nova, vamos dizer assim, no Brasil, o relacionamento dado para a população LGBTQI hoje, para um jovem, é de uma realidade. Agora, eu vou fazer 55 anos, então, no meu contexto histórico, no meu espaço de territórios e tempo, era muito mais difícil. Então, eu demorei muito a ter a possibilidade de me permitir ter uma relação homoafetiva. Eu também escolhi duas profissões extremamente preconceituosas, né? Eu sou delegado de polícia há 27 anos
E sou professor no curso de graduação em direito, lecionando direito penal e processo penal. Então, são duas profissões carregadas de um preconceito muito forte, que isso tudo foi uma barreira muito, muito necessária para romper, para que você pudesse conseguir esse espaço de respeito inerente, volto a falar, um respeito inerente a qualquer pessoa, porque isso é um direito humano essencial, um direito fundamental que independe da raça, da cor, da etnia, da religião, da origem ou da orientação sexual. Eu sou casado e, graças a Deus, no Brasil hoje é permitido o casamento entre pessoas do mesmo sexo. Então, eu tenho uma certidão de casamento e tenho dois filhos. Gabriel, ele nasceu na minha vida, na nossa vida, minha e do meu esposo, quando ele tinha 2 anos e 8 meses. Agora ele vai fazer 7 anos. E a Mariana, que chegou para a gente em novembro do ano passado e que completou agora 2 anos. These are your kids are adopted? Yes. Okay. Can you so it would be very helpful if you could now give us a little bit of background on what how a gay couple can create a family in Brazil based on the laws that exist in Brazil today. É importante informar que no Brasil todos os direitos da população LGBTQIA+ não ocorreram pela via adequada, ou seja, pela via legislativa. Todos esses direitos eles se deram por reconhecimento da Suprema Corte. Apenas em 2019 que o Supremo Tribunal equiparou a homofobia com crime de racismo. E também em 2020, apenas em 2020, que também o Supremo Tribunal Federal determinou a possibilidade da população LGBTQIA+ de doar sangue. Como eu estava falando, além de eu exercer duas profissões preconceituosas, que como delegado de polícia e professor de direito, eu fui eleito o senador no estado do Espírito Santo com o maior número de votos. Eu tive mais votos do que o próprio governador do estado. Então, o Yanir e o Alex, eles quem sabem mais do processo de adoção. Você poderia falar um pouquinho sobre isso? Então, também para que seja um pouquinho mais fácil, a gente pode fazer como outra vez que você fala, sei lá, duas frases e aí eu traduzo, então fica um pouquinho mais, porque eu não quero perder a mensagem de você, senhor. Obrigado. No Brasil, graças a Deus, nós temos a possibilidade de adoção de igual forma com o relacionamento heterossexual. E não é difícil o processo de adoção. Basta você procurar o juizado da infância e juventude e se habilitar no processo de adoção. É claro que você apresenta documentos, e faz um curso. Tem entrevista com um assistente social e psicólogo e uma visita na sua casa para ver se você tem uma estrutura que seja segura para essa criança. Dessa forma, também igualzinho para um casal heterossexual, não é? Da mesma forma, não tem diferença alguma. Be E bom. não há prioridade entre, por exemplo, uma criança que está apta à adoção para ela ir para um casal hétero ou para um casal de uma relação homoafetiva. Não há diferença. É para aquele que estiver na fila. E aí eu vou explicar como que funciona essa fila. O grande problema que nós temos no Brasil no processo de adoção, e talvez seja o problema também no mundo, ele se restringe ao fato do perfil que as pessoas que querem, os adotantes querem a respeito do adotado. Como assim? Se eu entro na fila, você tem que traçar um perfil da criança que você almeja. Então, por exemplo, se você faz muita exigência, por exemplo, eu quero só um menino ou uma menina, você vai restringindo o perfil da criança, logo a fila que você vai estar apto à adoção, ela vai ser de acordo com o perfil que você solicitou. Então, por exemplo, se eu quero um recém-nascido branco de olho claro, a fila ela vai ser mais demorada. Agora, se você não faz distinção,
E é o que, no meu, nosso caso, eu tenho amor para dar. Eu não tenho. E na adoção não existe isso, na minha concepção, de cor da pele ou cor dos olhos. Então, se você exige uma criança recém-nascida, é óbvio que você vai para uma fila em que muitos querem aquele tipo de perfil, aquela criança com aquele perfil. No Brasil, da mesma forma, porque quando você opta por fazer ter uma filiação, uma relação biológica, tem implicação no Código Civil. Então, no que pese você ter feito lá por exemplo, uma inseminação artificial ou querendo que seja um filho biológico seu, o direito da maternidade daquela mãe, ela é preservada no Brasil. Então, isso às vezes acaba sendo um fator complicador na relação, porque aquele casal gay que optou por fazer uma inseminação artificial com uma mulher que vai gestar e que vai conceber à luz aquele seu filho, ela é detentora de direitos no Brasil. Não, não, um momentinho. Foi que para adopção, então, se eles vão dar a criança, se o pai e a mãe, é isso. A inseminação a gente pode falar também depois, que eu vou Não, não, não. traduzir. Então não vamos falar na inseminação. Eu É, pensei que pra... fosse da inseminação. Não, é quando os pais dão para adoção, é isso? é isso. Se eles podem também dizer: ah, não, eu não gosto desse casal, eu quero o outro. Não, não tem Não isso. tem Não isso. tem Ah, isso. O ok. processo é sigiloso. Aquele pai ou aquela mãe, ele tem que ser destituído do poder familiar por decisão judicial. Os pais adotantes têm o direito de saber tudo da vida daquela criança, mas isso não é no sentido contrário. Ou seja, a mãe ou o pai biológico, eles não sabem, é sigiloso o procedimento, cancela o registro de nascimento daquela criança original e emite uma nova certidão agora com os pais adotantes, como se fossem pais biológicos, vamos dizer assim. Well, thank you. I'd like to move on to surrogacy. Can you give us a little bit of what the current status is in terms of the legality of surrogacy and who is using surrogacy and how they're going about doing it? Por favor, qual é a pergunta? Então, agora sim, a gente vai falar da inseminação, como é que funciona, quais são os No estados. Brasil não tem. Se você opta pela inseminação, os direitos daquela mãe, elas são preservadas. Então, ela é regida pelo Código Civil, ela pode ter uma guarda compartilhada, mas isso tudo vai ser por decisão judicial. Só para deixar claro, continua no registro de nascimento daquela criança a paternidade de quem cedeu o sêmen, no caso, com espermatozoide, mas a maternidade mantém-se daquela mulher. And is surrogacy actually popular amongst gay parents in Brazil? Qual a pergunta, por favor? A pergunta é que se é uma forma popular agora para os pais gays ou lésbicos para ter uma criança o processo da inseminação. Não, olha só, se você, por exemplo, no meu caso, eu nunca tive o sonho de ser pai biológico. Eu acho que já tem muita gente no mundo. Eu não sei se você vai traduzir isso, mas então eu e meu esposo entramos na fila da adoção, fizemos o perfil e fomos e nós somos pais dos nossos filhos, que são a razão da nossa vida. Agora, se você quer um filho biológico, a partir do momento que você faz isso, não existe na lei brasileira essa permissão. Então, aquela mulher, ela mantém-se no direito do pato-poder inerente ao direito de família no Brasil. Então, eu posso ser o pai biológico, mas ela mantém-se o direito como mãe. Por exemplo, eu tenho um amigo meu que ele é casado com outro homem e eles tiveram filhos biológicos, e a decisão da justiça foi manter a mãe no registro da criança, a mãe, a filiação, a genitora é ela, e o pai consta-se dois pais. Ou seja, esse casal de amigos meus. Então, no registro de nascimento daquela criança, consta a filiação à mãe e os pais, os dois rapazes que são os pais daquela criança. Ah, então eles têm três pais.
Isso, perfeito. Ah, tá. Isso é possível na legislação brasileira. Mas aí tem alguma obrigação com a mãe, tipo, de financiamento? Tem pensão alimentícia, ah. tem guarda compartilhada, tem tudo normal. Ah, tudo normal, mas vocês têm que pagar, não é que, tipo, vocês vão deixar a mãe lá sem nada, vocês têm que prover para a mãe. É, porque na verdade ela mantém-se o pátrio poder. Então, por exemplo, a criança fica com ela e a guarda é compartilhada com os dois, ou comigo, se fosse o caso, se eu fosse o pai biológico. Então, por exemplo, eu tenho que prestar uma pensão alimentícia para a criança, porque é um direito dessa prestação alimentar para o filho. Então, é dada essa obrigação de prestação de pensão alimentícia para o bem-estar da criança, sempre. Sempre. E mesmo se a mãe não quiser, ela tem que receber. Tem que receber porque é um direito indisponível, não é um direito dela, é um direito da criança. Tá. Então, uma pergunta, com a mãe biológica, ela tem os mesmos direitos, mas se é uma mulher que só carregou a criança, também tem os mesmos direitos ou não? Olha, ela mantém-se o status de mãe. Ah, também. Se ela for destituída do poder familiar, uhum. aí aquela criança tem que entrar num programa do Estado para adoção. Agora, enquanto que ela não for destituída do poder familiar, ela continua mantendo-se o status de mãe, de genitora daquela criança, logo detentora dos direitos inerentes àquela maternidade. Então, vamos fazer uma pausa. Então, o que eu estou entendendo, o que entendi, se a mulher que carrega biologicamente o direito de ser mãe, ela vai ficar sempre, mas a outra que só carregou a criança, aí ela pode ter o seu direito destituído, mas ainda continuar com ele? Essa é a parte que eu ainda não entendi. Não. A partir do momento que ela é destituída do poder familiar, ela perde todo e qualquer direito. Então, se, por exemplo, se nessa relação houver uma destituição, aquela criança, ela não vai ter, aquela mãe, ela deixa de ser, vamos dizer assim, a mãe biológica, e aquela criança entra para o processo de adoção, e aí quem a adotar vai ser o pai, vai ser cancelado o registro, ela não tem mais nenhuma menção com relação ao nome dela, e sim dos pais adotantes. Avós paternos, avós maternos, no caso avós paternos, se fossem dois homens, ou avós maternos, se fossem duas mulheres. Tá. Mas aí... Ou numa relação heterossexual, que se fosse uma criança adotada por um casal heterossexual. Mas aí, então, isso não significa que, por exemplo, você teria duas mães e dois pais, né? Eu não entendi a pergunta. Não, é que... eu nunca tinha visto isso, então eu tô com muitas perguntas, só que... Qual é a dúvida? Qual é a situação fática? A situação fática, por exemplo, que você tem tipo uma amiga que ela vai doar o ovo com que você vai ter o filho, tá? Mas ela que vai gestar? É, ela que vai gestar, então que não ela tem... ela mantém-se o status de mãe. Não existe isso. Ah, é um direito irrenunciável. No Brasil não existe isso. Então, se ela... Ah, mas ela só cedeu a barriga, ela quer dar... Ela mantém-se o status de mãe biológica daquela criança. Você pode, quando muito, ter no caso, como eu dei o exemplo dos meus amigos. Eles fizeram isso, ela mantém-se no registro da criança. Ela como mãe e dois pais como pais. Mas aí... Mas ela continua detentora de direitos. Mas aí a mãe biológica que tem a mesma sangue que o filho aí, mas não foi a mais gestora, ela também fica mãe? Mas eu não estou entendendo qual a hipótese. Você está falando que se da pessoa que engravida uma amiga e que ela tem um filho seu, é isso? É, mas também que pode ser feito no laboratório, que tem uma mãe... Ah, mas aí é outra hipótese, né? É. Aí você tem aí de uma pessoa, o óvulo que foi enxertado numa outra mulher que não a detentora do óvulo, aí muda-se as relações, e aí sempre quem é instado a dizer e aplicar o direito é o Poder Judiciário. Então, tá. Tem que ser analisado. É, são situações diferentes. Se eu tenho uma amiga e ela... aceita
ter um filho meu biologicamente fazendo uma inseminação artificial, por exemplo, ou num processo de relação natural, ela mantém-se o direito da maternidade e eu, pai. Agora, se essa amiga cede o óvulo dela para ser enxertado ou colocado numa outra mulher, aí nós temos duas mulheres e com o espermatozoide que você vai ter aquela relação. E quem vai ser instado a falar quais são os direitos de cada um daqueles pais será o Poder Judiciário. Mas são relações, são situações diferentes. É, são situações diferentes, mas a gente quer saber o que acontece quando tem o óvulo e a mãe. Aí é só cada caso diferente ou tem... A cada caso é um caso que o Poder Judiciário vai ter que dizer em que circunstâncias ocorreu aquilo, como foi feito aquilo e quem vai deter o poder da guarda, se vai ser uma guarda compartilhada entre os três, entre a mulher que gestou, a outra que era detentora do óvulo e aquele que cedeu o esperma com espermatozoide para fazer aquele processo gestacional. Mas isso sempre a decisão é do Poder Judiciário analisando cada caso. Mas aí pode ser... Não é um comportamento objetivo, não é uma ciência exata. Vai ter que sempre contextualizar aquilo ali. Como é que se deu isso? Qual foi a relação? Como que foi feito esse acordo? Né? Houve interesse monetário nisso? Porque no Brasil isso não é permitido. Do gay men in Brazil go overseas to do surrogacy and bring their kids, their new kids, back to Brazil that way? That's done in a lot of other countries, and I'm curious to know if it's done in Brazil. Ah, então, você entendeu ou não? Não. Ah, tá. Então... Se fosse adotar uma criança do exterior, é isso? Não é para adopção. É tipo... Uma vez na inseminação, que como no Brasil pode ser um pouquinho mais complicado, que você vai para o estrangeiro, você tem a criança lá e depois você traz a criança, que é uma criança que tem uma relação biológica com você, mas aí pode ser, ou seja, a amiga que é a doadora do óvulo e ela fica com também a mais gestora, ou pode ser que também tem a amiga que é que doa o óvulo e depois aí tem outra mãe gestora que não tem nenhuma relação biológica com a criança. E aí a criança nasce e você traz a criança para o Brasil. Então, como é que funciona isso? Olha, aí entra em cena o direito internacional. Se no país em que isso se deu é permitido, a criança, quando entra aqui, ela se mantém-se com... Se lá, por exemplo, se nos Estados Unidos foi estabelecido que os pais são aqueles dois homens que fizeram esse contrato que é permitido, por exemplo, nos Estados Unidos, a lei brasileira ela vai recepcionar e vai aceitar aquele que foi decidido lá. Tá. Então, mais uma pergunta. Então, e a mãe também recebe os mesmos direitos aí ou não? Não, aqui vai se respeitar o que foi decidido pela lei, no caso daquele outro país. Ah, tá. Então, se naquele outro país é permitido e ela entrega e vai ser dado no assentamento daquela criança, a filiação daqueles dois pais, a lei brasileira vai aceitar como aqueles dois pais sendo detentores dos direitos do pátrio poder inerente àquela criança. Ah, tá. Se eles também fazem esse mesmo processo... para ter uma criança, só para que não tenham esses problemas de relação paternal com a mãe biológica. Às vezes o casal brasileiro ele faz essa opção para num outro país para não ter esse fator complicador, porque no Brasil não é permitido isso. Mas então eles fazem? Sim, é possível que seja feito, sim. Então, você tem alguma ideia de quantos brasileiros parecem homossexuais? Não tenho. Não tenho, não sei. Okay. Mínima ideia. Okay. Você entendeu? Qual a pergunta? Não. A pergunta é, agora que você é um senador, uma figura prominente na sociedade brasileira, como é que você se sente sendo uma pessoa que todo mundo estima e também na comunidade homossexual e além da comunidade normal? Olha, eu, sinceramente, eu acho que o status, a posição política ou a posição social, ela jamais poderia ser a mola propulsora para o respeito de qualquer pessoa. Eu sonho um dia em que nós não seremos julgados pela orientação sexual ou pela cor da pele.
mas que nós tenhamos como premissa o respeito que passa pela dignidade da pessoa humana, que esse, volto a falar, é um dos fundamentos da República Federativa do Brasil, promover o bem-estar de todos e abolir toda e qualquer forma de discriminação. Então, eu espero que as pessoas não julguem efetivamente qualquer outra pessoa, e no meu caso, por ser senador, um senador gay, pelo simples fato de eu exercer esse mandato político. Mas eu acho que o respeito é inerente a qualquer pessoa, independente da raça, da cor, da etnia, da religião, da origem ou da orientação sexual. O que define o caráter não é a orientação sexual. Is this happening, though? Então, agora, isso acontece no Brasil ou não? É o que eu luto, né? Eu acho que esse é o grande desafio de todos nós. Nós temos que tentar modificar e transformar a sociedade, porque ser cidadão não é apenas viver em sociedade, mas transformar. E nós temos que transformar a sociedade para que esse respeito ele ocorra independente da posição social ou da função que você exerce ou do poder econômico que você tem. É claro que quando você ocupa uma posição política, você passa a ter uma responsabilidade, uma referência. Mas eu espero, do fundo do meu coração, que nós possamos lutar por um Brasil mais justo, fraterno, igualitário, para quem sabe um dia todos seremos iguais perante a lei, independente de qualquer forma que possa ser utilizada como uma forma discriminatória. Fabiano Contarato, thank you so much for taking the time to talk to us. We understand that you are a professor and a senator, but now we get to the very difficult part of the interview. It's not difficult at all, but I like to say that. Are you ready? Yes. Okay. What was the first food that you fed your first child? Fruits. a primeira comida? É isso. Então, o Gabriel nasceu para mim, ele tinha 2 anos e 8 meses. Eu lembro que nessa ocasião eu morava sozinho e eu nunca tinha trocado uma fralda e feito uma mamadeira. E aí eu liguei para o meu síndico do meu prédio para me ajudar. Então, obviamente, que foi aprender a fazer uma mamadeira para o Gabriel e trocar a fralda dele, que foi um momento que me marcou, obviamente. Mas Gabriel, ele, assim, adora comida saudável, adora legumes e frutas, como ele gosta disso, graças a Deus. He hates junk food. Ah, tá. It's a blessing. Thanks, God. Yeah. You're very lucky that he hates junk food. Our children love junk food. All right, our next... Mariana é diferente. Oh. Ela adora chocolate, doce, bolo. Okay, the next question is, what is your most frequent dinner with your family now? What kind of food? Ah, então, pro jantar, o que vocês fazem o mais seguido? O que mais... Bom, eu particularmente eu gosto muito de peixe, né? De frutos do mar. O Rodrigo já é mais carnívoro. Uhum. Então ele faz assim, carne e muitas vezes macarrão, pasta, né? Uhum. Mas eu gosto mais de peixe. As crianças, como eu falei, Gabriel gosta mais de frutas, legumes, verduras, e Mariana gosta da comida mais gorda, vamos dizer assim. E eu e o Rodrigo ficamos assim, eu fico com frutos do mar, ele fica com a carne ou com macarrão. Ah, tá. Essentially, I love fish. My husband, Rodrigo, he loves to eat meat. Then my son loves to eat fruits and vegetables. And my daughter, Mariana, she loves to eat junk food. So essentially, we just partition everything. I get to eat my fish. My husband eats meat and pasta. And my son and daughter eat their respective foods. Excellent. Second to last question. Do you have a family cold or flu remedy that your parents or your husband's parents have passed down? Você tem algum a pergunta é, você tem algum remédio familiar, tipo de medicina, alguma coisa assim que pode ajudar se tipo tiver uma gripe, alguma coisa assim? Não, eles são acompanhados pela pediatra e aí
de acordo com o sintoma que ele apresenta, eu ligo para o pediatra, ou mando e prescrevo, mas não é nada com automedicação que eu faça. É tudo com orientação médica. Our final question, Fabiano, for you, and this is easily the most important one, is can you please give our listeners the name of a gay icon from Brazil that we must all know about? So from America, that could include Madonna or Cher. What is the equivalent that we must all know about from Brazil? A gay icon. Entendeu? Não. Um ícone gay, é isso? É isso, um ícone gay mais brasileiro, que todo mundo tem que conhecer. Ah, que todo mundo tem que conhecer no Brasil? É, no Brasil ou no mundo? Ah, eu queria muito que as pessoas conhecessem um ator que, infelizmente, ele faleceu agora na pandemia, Paulo Gustavo, ele era casado. E ele tinha dois filhos, eu acho que esses filhos que ele teve foi nos Estados Unidos, e ele faleceu recentemente, foi uma dor para todo o Brasil lamentou muito a perda do Paulo Gustavo. Ele era uma referência porque ele utilizava do humor para desconstruir qualquer tipo de preconceito, e eu não tenho dúvida que como ator, como comunicador, ele ajudou muito a população, não só a população LGBT, mas a população como um todo. Ele dava suporte aos funcionários dele, nas causas ambientais, nos direitos humanos. Então, para mim, é uma pessoa que vale a pena, quem não conhece, conhecer Paulo. Isso. Ele foi um ator... Ele era casado, teve dois filhinhos dele farão 2 aninhos de idade. Eu acho que eles tiveram esses filhos nos Estados Unidos, mas um excelente comunicador, um ativista humanitário, uma pessoa defensora dos direitos humanos, que quebra preconceitos com relação à população LGBTQIA+, e que eu acho que todos merecem conhecer. Essa pessoa que deixou uma digital, sem dúvida nenhuma, digital, que vai sempre fazer com que nós tenhamos um Brasil que prima pela abolir toda e qualquer forma de discriminação. Tá, então vou traduzir. We will, of course, put links to him on daddysqr.com/Brazil. Fabiano, we wanted to say thank you so much for taking the time. And I like to embarrass myself. So how can I say thank you, Fabiano, and goodbye in Portuguese? Help me. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Tchau. Tchau. Muito obrigado. Tchau. Até logo, prazer. Thank you so much. Thank you, Fabiano. Bye bye. Tchau.